Eu te batizo, Juma Mahua. Filha de Gil e Maria Mahua. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Tem muita gente lá embaixo, muita gente junta. Eu nunca vi. Que eles vieram pra sardar os noivos, desejar felicidade, é por isso. Mas eu não conheço. Não conheço e também não quero conhecer. Não. Mas você não precisa conhecer ninguém, não. Você vai casar com o Juventino, vai casar com eles. Se você quiser, não olha pra ninguém. Você não tá achando isso tudo uma besteira? É. É uma besteira, mas é uma besteira muito maior. Se você deixar de casar com o homem da sua vida, o seu amor, por causa dos outros, João. Aqui, vem. Vem. Você vai pegar. Vai tomar o seu banho com calma. E ninguém vai forçar você a nada, não, tá? Abre só um pouquinho a boca. Isso. É? Agora você tá junta. Agora? Ah, beleza, Juma. Juma. Depois você vai ter tempo pra respirar. Não, mas vamos dar o tempo dela, dona Mariana. O importante agora é ela casar. Depois ela faz o que ela quiser. Vamos dar um espaço pra ela, Júlia. Quer pegar um pouco de ar? Quer? Todo mundo fica assim no dia do casamento. É desesperador. Vamos sentar. Não, Júlia. Aqui, ó. Senta aqui, bonitinha. Não precisa ficar nervosa. É só respirar um pouco. Vamos juntas. Tira. Vamos tirar o sapatinho. Pronto, tirou o sapatinho. Isso, agora é só respirar. Olha pra mim aqui. Olha pra tia Irma. Olha pra tia Irma. Isso, agora assim, ó. Respira. E agora, olha só. Senta devagarinho, Mara, ó. Puxou. Não tá melhor? Não. Bom, você quer um pouquinho de água com açúcar? Quer que eu pegue pra você? Quer? Eu vou. O que tá acontecendo? Sai! Aonde você pensa que vai? Venho. Eu quero me embora. Eu não desvio nem. Você tá com medo, Juma? Eu não tô com medo. Eu tô com raiva que eu não me vejo nessa roupa aqui. Eu quero me embora. Você pode se embora se você quiser. Você veio por sua vontade. E por mais longe que você for, você vai carregar esse sentimento dentro do seu peito. Eu tô com medo. Eu sei que tá. Eu tô com medo. Eu sei que tá, Juma. Por isso eu tô aqui. Você fica com eu. Você não me larga. Eu vou estar do seu lado. Assista hoje ao capítulo inédito.